Foi-se o tempo em que o mundo se surpreendia quando um ator ou um cantor saía do armário e se assumia colorido. Pois é, muita coisa mudou e muita gente de várias profissões tem se assumido gays, lésbicas, bissexuais e algo mais. Então confira nesse vídeo, Bloco Social, começando. Oi, gente, e aí, tudo bom? Você viu essa foto do Cristiano Ronaldo beijando o Lionel Messi na boca? Sim ou não? Curte o vídeo, curte agora. No final desse vídeo eu te explico. Essa foto é quase verdadeira. Tem a assinatura dos dois aí. Quer saber mais? Eu já te conto. Então vamos seguir. 15 famosos do Brasil e do mundo que saíram do armário em 2022. Vamos começar pelo ator Igor Rickley, ele que fez várias novelas na Globo, inclusive bíblicas na Record. Ele é casado com Aline, ex-Rouge, e eles têm uma relação aberta. Tanto ele quanto ela namoram homens, namoram mulheres, têm filhos e são completamente felizes. Segundo eles, isso não tem nada a ver com o amor. Tem também um ex-goleiro do Juventude, do Grêmio, do Flamengo, Emerson. Pois é, ele ficou famoso no Campeonato Brasileiro, no Campeonato Gaúcho, no Campeonato Carioca, e muita gente não sabia que ele é gay. Pois é, somente no início de 2022, em um podcast para o Globo Esporte, ele resolveu revelar que é gay e pegou muita gente de surpresa. Quem também pegou o público de surpresa foi o ator, humorista, ótimo vilão, o Armando Babayoff, que no início de 2022 revelou para o público carinhosamente que tem um namorado há mais de 10 anos. Muita gente, muita mulher ficou surpresa com a novidade, já que ele é considerado também um grande galã. Você já sabia? Tem também o primeiro árbitro da FIFA a sair do armário, a se assumir gay. Igor Benevenuto pode não ser o primeiro árbitro gay do Brasil e do mundo, ou da FIFA, mas é o primeiro a se assumir abertamente gay e receber o apoio não só da federação, da FIFA, mas de muitos jogadores de futebol. Tem mais gente aí que não saiu do armário? Sim ou não? O que é que você acha? E na música popular brasileira, na música sertaneja, no funk, no forró, tem muita gente que não saiu do armário? Pois é, fica a pergunta para você. Já Vitão resolveu assumir para todo mundo que é bissexual. Muita gente lembra que ele namorou com a Luísa Sonza, que foi casada com o youtuber Whindersson Nunes. No início de 2022, no Domingão com o Hulk, ele se assumiu bissexual. Já o cantor católico, cantor gospel, Gil Monteiro, cantava em várias quermesses, em festas, inclusive da Canção Nova, um dos maiores santuários do país. Ele é casado com um homem há 5 anos. Somente quando a igreja tomou conhecimento é que ele foi, digamos que, afastado. Vários shows de sua agenda, de repente, sumiram. Pode ou não pode? Marco Nanini, o Lineu da Grande Família, já é casado há cerca de 30 anos com o seu empresário, o Libonati. Pois é, mas somente em 2022 eles resolveram postar fotos mais agarradinhas, abraçadinhas, e o público de verdade tomou conhecimento desse relacionamento que já durou 3 décadas. Felicidades pro casal. Vamos lá que a gente chega a um grande nome dos anos 1980 aqui no Brasil. Quem já dançou o Mambolê com o trio Los Angeles? Naquela época do Gugu, Viva a Noite, eles faziam muito sucesso. Márcio Mendes, agora com 72 anos de idade, acreditem ou não, resolveu assumir para todo mundo que é gay. Muita gente não sabia, o famoso não falava sobre o assunto e depois de 7 décadas resolveu sair do armário. Quem também, mais ou menos, que saiu do armário depois dos 60 foi Marcos Oliveira, o Beisola, também da Grande Família.
Ele, em entrevista ao GayBR, não assumiu ser gay, mas falou que ele não sofreu nenhum preconceito com relação à sua sexualidade. E aí, o que é que você acha? É ou não é? Bom, é um grande ator. Já o goleiro campeão mundial da Copa do Mundo com a Espanha em 2010, o Casillas, que também jogou no Real Madrid e também foi campeão do mundo por lá, postou no Twitter: "Eu sou gay, me respeitem." O jogador recebeu apoio de muita gente. De repente, a postagem foi apagada. Teve inclusive jogador espanhol dizendo que a história deles dois precisava ser contada. É ou não é? A gente fica sem saber. Já o Marco Pigossi, que muita gente diz que sempre soube que ele era gay, resolveu contar para todo mundo em 2022 que tem um namorado, um cineasta italiano, e eles estão amando muito, completamente apaixonados e viajando o mundo. Muita gente diz que sempre soube. E você, sempre soube, sim ou não? O Richarlison do São Paulo também passou por essa. Muita gente diz que sempre soube que ele era gay. Na verdade, o ex-jogador do São Paulo e também da seleção brasileira se apresenta como bissexual. Diz que já namorou homens e mulheres. Ele hoje é comentarista de esporte da TV Globo. Recebeu o apoio de muita gente, mas também teve muita polêmica. Será que tem outros ex-jogadores gays? Sim ou não? Já o Mbappé nunca saiu do armário e talvez nunca vá precisar sair, mas é uma polêmica, é uma discussão. Um jogador, um homem que namora uma mulher trans, é gay, sim ou não? Eu acho que ele é colorido. E você, o que é que acha? O jogador supostamente namora a modelo francesa Inês Baum. E você? Conta aí. Tem também nessa história o Marcos Caruso, ele que já fez várias novelas na TV Globo. Em dezembro de 2022, casou com o técnico de enfermagem Marcos Paiva em Portugal. Muita gente ficou feliz. Tempos atrás, o ator despistou o público que quis saber se ele era gay, sim ou não. Agora tá saído, tirado do armário de vez. Agora vamos para essa foto que rodou o mundo e muita gente comentou em nossas redes sociais, no Instagram, no Twitter. Cristiano Ronaldo e Messi estão se beijando de verdade, sim ou não? Bom, isso é uma foto montagem, mas foi feita com autorização do Cristiano Ronaldo e do Messi, eles que são contra o preconceito com os coloridos, com a turma LGBTQIA+. Então a foto é mais ou menos verdadeira. E você, o que é que acha? Tem outros famosos jogadores, atores, cantores que deveriam sair do armário e vão sair em 2023, 2024? Curte, bloco social. Tchau, tchau.